fiz uma promessa e Deus vai me ajudar. Eu... Ô galera, aqui é o Humberto. E aqui é o Ronaldo. Nós acabamos de gravar a nossa participação na música do Carlos Caldas. Ficou super legal, cheio de artistas cantando pra vocês. Vem pra cima, é isso aí. Vamos curtir mesmo, gente. Valeu, gente. Valeu.